Fala galera, Marcelo Magalha aqui. Eu tava aqui fazendo minha recarga, né? E eu dei uma parada aqui rapidinho aqui para poder tá passando uma informação para vocês, tá? Fica aí até depois da vinheta que tem coisa boa aí para vocês. Um abraço. Marcelo Magalha aqui. Mais uma vez aí eu venho pedir vocês aqui em primeiro lugar que se inscrevam aí no meu canal, dá aquele joinha, ajuda a compartilhar os vídeos. O canal tá no começo, tá precisando da força de vocês, tá bom? O motivo do vídeo de hoje é mais uma informação, né? Uma utilidade pública, né? O pessoal aí, a galera que fez o seu cadastro na PF e por algum motivo algum equipamento seu não foi cadastrado ou deixou de ser cadastrado ou ficou cadastrado pela metade, né, ou cometeu algum erro, o site da PF ele não te dava o direito de corrigir esses erros, né? E a partir de hoje, dia 27/2/2023, o site sofreu uma atualização, né? E hoje você consegue editar lá o seu cadastro. Você que cometeu algum erro, você pode ir lá e consertar lá o possível erro que está lá no seu cadastro, tá bom? Todo mundo sabe aí que desde os meus vídeos anteriores eu venho falando que a partir de março eu vou começar a agilizar o meu, porque eu também estava com medo de cometer algum erro e não poder cadastrar todos os meus equipamentos, tá bom? Então hoje nós já abrimos essa nova janela, né? Que você cometer algum erro pode consertar e os que vão se cadastrar, se cometer algum erro, pode cadastrar, né? Eu não vou dizer aqui para você que você tem que cadastrar ou não tem que cadastrar, cada um sabe da sua vida. Né, sabe o que vai fazer, só que o meu, como nos vídeos anteriores, a partir de 1º de março eu vou começar a agilizar o meu cadastro, tá bom? Não adianta a gente dizer aqui que eu estou de acordo ou não estou de acordo, ou vocês aí está de acordo ou não está de acordo, porque a gente tem que andar de acordo com a regra do jogo, né? E a regra do jogo diz que nós temos duas opções, ou cadastramos, né, e seguimos o jogo em frente, ou não cadastramos e paramos ali, tá? Então, acredito eu que a maioria, se não 100% dos atiradores vai ter que fazer o seu cadastro, tá? Porque se você fizer, você continua no jogo. Se você não fizer, você pendura a sua chuteira ali, né? E pronto, acabou ali a tua história de atirador. Então, eu acredito que a maioria não vai querer pendurar a chuteira, tá? Não estou dizendo aqui que você tem que fazer ou deixar de fazer, como eu disse aí, né? Cada um sabe da sua vida, só que os meus, a partir de 1º de março, vou começar a providenciar para estar fazendo o cadastro, tá? Eu só não fiz ainda porque eu estava esperando justamente isso aí, uma oportunidade de que se cometesse algum erro, todos nós somos seres humanos, cometemos erros, isso aí é fato, tá? Então nós temos o direito de tentar corrigi-los, né? E no primeiro momento a PF não te dava esse direito de errar, né? Se você errou e a galera que tava que tinham errado aí, que errou bastante gente aí, ficou sem cadastrar equipamento, estavam todos desesperados. Então hoje, para alívio de vocês, vocês podem ir lá, né, e editar lá o seu cadastro lá, consertar o que está errado e colocar o que estava esquecido, tá bom? Então foi mais uma informação para vocês aí, e até o próximo vídeo. Um abraço.